Estamos em mais um dia aqui no nosso mundo de Ben 10. Só que tem um mini problema, galera. Até agora, no mundo do Ben 10, eu sou um noob. Até porque a única coisa que eu tenho é esse Omnitrix aqui, esse meu baú que não tem nada de interessante, e a coisa mais importante pra mim, que é o cut dos inscritos. E o meu objetivo de hoje é sair de um noob e me tornar um pro aqui no mundo do Ben 10. E é por isso que eu tenho esse livrinho aqui, galera. Esse daqui é o livro de tarefas diárias. Esse livrinho aqui vai conter minhas tarefas diárias e vai falar tudo que eu preciso saber pra me tornar um pro. Objetivos para se tornar um pro no Minecraft Ben 10. Primeiro objetivo, ter uma casa para morar. É, galera, até porque eu não tenho casa, eu tô aqui morando em nenhum lugar. Prontinho, rapaziada. E agora vai ser só eu fazer a minha casa. Finalmente terminei a minha casa, rapaziada. Essa daqui é a minha casa aranha. Ela ficou bem simples, mas eu achei ela bem bonita. É a primeira vez que eu fiz uma casa com essa madeira de cerejeira. Desse jeito, o nosso primeiro objetivo foi concluído. E agora o nosso segundo desafio para se tornar um pro é evoluir o Omnitrix. Ufa, rapaziada, finalmente encontrei uma dungeon, cara. Tá, eu acho que eu vou explorar essa dungeon porque com certeza deve ter coisa boa. Antes disso, né, só vou virar um alien forte, tipo quatro braços. Vamos tentar explorar essa dungeon aqui. Nossa, galera, já tá até caindo zumbi. Pode ser que essa daqui seja uma dungeon de zumbi. Olha aqui, galera, eu já tô vendo o mutante zumbi. Nossa, deixa eu tentar... Ah, cara. Ele vai ficar me derrubando. Tá, tem que tomar cuidado. Vou até colocar o meu totem, porque esse bicho aqui é traiçoeiro. Eu tenho que tomar cuidado com ele. Vem. Não me derruba. Nossa, como assim? Ele caiu uma vez? Tá, eu tenho que esperar ele levantar. Boa, levantou. Eu vou te derrubar outra. Ui. Nossa, ele é muito poderoso, galera. Sai. Boa, derrubei. Que isso, cara, ele é muito forte. Vou tentar quebrando esse daqui. Nossa, ele levantou brabo. Sai! Nossa, galera, eu sabia que o totem ia salvar, mano. Só que eu vou ter que subir lá de novo. Eu odeio lutar contra esses zumbis, galera, mas infelizmente é o necessário. Beleza, eu vou tentar bater nele com a picareta. Boa! Derrotei, cara! É óbvio que o quatro braços não vai perder pra um mero zumbi. Mas enfim, deixa eu quebrar tudo aqui e espero que esse daqui seja um baú bom, beleza? Agora vamos abrir o baú. Tem esmeralda. Isso aqui é útil, galera. Tem esmeralda, um pouco de carvão e também uma maçã dourada. Óbvio que eu vou levar. A única coisa que tá faltando é uma redstone. Talvez redstone eu encontre na onde tem dragão. Na onde tem dragão, normalmente tem muita redstone. Então agora eu vou sair procurando um dragão, galera, pra tá conseguindo evoluir o meu Omnitrix. Galera, tô ouvindo barulho de dragão, mas eu não tô encontrando. Talvez ele esteja em uma parte mais plana. Achei. Olha a toca ali do dragão. O dragão tá só na toca, que pilantra. Bom, pra enfrentar esse dragão, eu vou estar usando um alien que eu nunca usei ainda. Que no caso é o Feedback, o alien favorito do Ben 10. Bom, vamos... o Feedback tem muita resistência, que isso? Tá, vou pegar aqui meu machadinho e vamos tentar derrotar esse dragão. Sai, dragão. Nossa, o Feedback é muito forte, galera. Olha a resistência do Feedback, cara. Eu quase não tomo dano. Tá, agora eu tô tomando dano. Agora é bom dar uma recuada. Até porque o Feedback não é de ferro, né? Bom, vamos voltar. Vamos tentar derrotar esse dragão. Nossa, tô lagando tudo. Meu Deus do céu. Meu Deus, boa. Derrotei? Derrotei o dragão. Agora é só tirar esses fogos aqui que, meu Deus do céu, cara, eu não consigo nem enxergar. Ou é só eu virar um alien que não toma dano pra fogo, né? Tipo chama. Agora eu posso ficar aqui, ó. Eu não vou tomar dano pra fogo. Que coisa boa. Agora vamos abrir aqui os baús e vamos ver o que, que tem. Aqui também tem esmeralda. Tá, eu tenho que sair procurando tudo. Ainda bem que os baús não pegou fogo, rapaziada. Aqui tem, ó, duas redstone. Isso é bem útil. Vamos ver aqui. Tem mais ferro, mas eu não quero ferro. E aqui, nada. Eu acho que esse daqui é o último baú, galera. Vamos ver. Três redstone. Talvez isso daqui seja o suficiente. E, meu Deus do céu, que é isso? E aí, Crazy 1007? Cara, você tá com uma skin meio esquisita. Você tá tipo com bem... Você até fez o... Bom, esse é o Omnitrix do mal? É bem tipo isso, tá ligado? Eu virei o bem fantasmático. Ah, cara, eu quero falar pra você. Eu só tenho um Omnitrix, cara. Que no caso é esse daqui que eu tô usando agora. Sério? O comum? É, porque eu sou noob, cara. Meu Deus. Ah, bem que eu te achei bem noobzinho mesmo pela casa. Nossa, para de me zoar, mano. Essa casa ficou muito bonita, cara. Mais ou menos, mais ou menos. Cara, mas eu vou virar um pro ainda hoje, você acredita? Eu duvido. Você duvida eu virar um pro ainda hoje? Eu duvido. Duvidando mesmo. Tá, se eu virar um pro, o que, que você me dá? Mano, te dou... Ah, não sei, o que, que você tá precisando? Vamos apostar dinheiro. Dinheiro, cara? Eu aposto... eu aposto aqui, ó. Vou até soltar aqui, ó. 50 reais que eu vou virar um pro, mano. Cinquentão? Olha aqui, ó. Cinquentão aqui, ó. 50 reais que eu vou virar um pro. Não pega, não. Você pegou? Você vai roubar um
noob? Não. Eu tenho um. Eu não vou ficar roubando noob, não. Oh. Mas beleza, tá apostado. Vou fazer assim. Se você conseguir, amanhã você volta aqui que eu te dou o seu 50 e dou mais 50 ainda, se você realmente tiver como pro. Cara, desafio da área é desafio cumprido, você tá ligado, né? Então tá aí. Vou estar esperando. Você sabe onde que eu moro, né? Ali na frente. Tá, demorou. Você vai ver eu me tornando um pro, cara. Deixa ele continuar duvidando, rapaziada. Até porque agora eu acho que eu consigo evoluir meu Omnitrix. Eu só preciso fazer outro relógio. Boa, consegui fazer outro relógio. Com esse relógio eu faço o Omnitrix normal. E agora faço o Omnitrix recalibrado. E agora vamos testar os poderes. Ah, meu XP foi zerado, galera. Bom, pra eu virar um pro, acho que eu tenho que liberar até o Ernomossauro. Ou seja, 4 de XP. Eu vou até fazer aqui uma espada, porque eu vou tentar ganhar 1 de XP derrotando esses mobs que tem por aqui. Tipo essa vaca, que me dá um pouquinho de XP. Na real, ela não me deu nada. Ou até mesmo esses bichos aqui, ó. Esses bichos dão muito XP, galera. Tem que só ver se eu consigo derrotar sem ter nenhum alien. Até porque eles usam um machado. Ai, boa, derrotei. Eu acho que derrotando só mais esse aqui, eu consigo 1 de XP, galera. Boa, derrotei e não consegui. Consegui 1 de XP. Fogo fato. Nossa. Ah, você quer me atacar? Ainda bem que eu consegui virar o fogo fato, que tem uma regeneração muito boa. Nossa, eu vou amassar aquele bicho agora. Se liga, galera. Coma, amassa e ganha XP. Boa, vou derrotar ele. Vai, cai no chão. Ele é forte. Eu não posso subestimar esse bicho. Beleza, agora vai. Vamos. Derrubei ele uma vez. Será que tacando fogo ele fica de vez? Não ficou. Não, mas deixa ele levantar de novo. Ah, já tá levantando, tomando dano esse otário. Toma. Nossa, mas ele é muito poderoso. Eita, ele ficou mais forte, galera. Ele ficou mais forte. Caraca, será que esse bicho toda vez que levanta, ele levanta mais forte? Tá, vamos tentar acertar esse daqui nele. Boa. Ai, nossa, ele tá muito forte, galera. Ele tá muito forte. Me salva a regeneração. Que isso? Que bicho forte. Ele é bizarro de forte. Tá, mas eu tenho certeza que eu vou conseguir derrotar ele, galera. Tá tomando muito fogo ali. Vem, seu pilantrinha. Vem, seu pilantrinha. Boa, derrubei mais uma. Se eu derrubar ele só mais uma vez, galera, ele vai tá indo de base. Vamos lá, tentar acertar isso. Acertei. Nossa, ele também tá me acertando firme nessas coisas, hein? Vamos. Nossa, ele voltou muito mais forte. Que isso? Toma. Vou tentar jogar fogo nele, porque fogo também é a fraqueza, né? Olha lá, ele fica com efeito todo zoado quando acerta o fogo. Tá pegando fogo esse otário. Ah, eu achei que ele ia cair. Nossa, ó a vida, mano, que esse cara arranca. Nossa, ele acertou bem na minha cara agora. Ah, eu vou derrotar esse bicho, galera. Eu vou derrotar esse bicho. Uou, derrotei. Deixa eu pegar o XP. E, nossa, 13 de XP. 13. Deixa eu ver quais aliens eu liberei, já que é 3 de XP, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eu liberei até o Alien X. Eu liberei até o Alien X. Nossa, é muito mais do que eu imaginei, galera. Mas eu consegui liberar o Ernomossauro. Porém, tem um desafio secreto que eu ainda tenho que passar. Que, no caso, é derrotar um mutante Enderman. Eu já tô vendo ele ali na frente, rapaziada. Já vou virar o Ernomossauro. Tá, eu acho que eu consigo derrotar ele, galera. Vamos tentar aqui. Só vai ser difícil disso. Nossa, o Ernomossauro não tanca. Eu vou ter que pegar um alien, galera. Eu vou pular na água. Nossa, porque eu vou ter que pegar um alien que regenera. O Ernomossauro não tanca. Bom, se é um alien que regenera e tem muita resistência, ele é o Gosma. Até porque, galera, olha os efeitos do Gosma. Ele é bem roubado. Bom, vou lá então lutar contra aquele bicho. Olha lá, ele ali, que pilantrinha, cara. Já tô tentando acertar ele. Nossa, não dá pra acertar, ele desvia. Ele é muito pilantra. Ele é... Oh, ele quase não dá dano no Gosma. Nossa, mas ele tá fazendo umas coisas bem cabulosas aqui. Para de gritar. Nossa, não tô enxergando nada, rapaziada. Que isso? Tem um monte de Enderman. Tem um monte de Enderman. Tá, espero que eles me dêem muito XP. Que isso? Sai daqui. Nossa, olha o tanto de Enderman, galera. É um monte. Tá, mas eles não dão muito dano. A regeneração do Gosma é muito roubada, galera. Que isso? Acho que eu tô derrotando. Falta só esses daqui. Tá faltando dois. Uou, ele voltou. Achei o original. Nossa, ele é muito bizarro, galera. Calma, mas eu vou conseguir derrotar ele. Olha isso, ele tá querendo fugir do Gosma. Ele não consegue, ele quer fugir. Nossa, mas olha isso que ele faz comigo. Oh, derrotei. Derrotei ele. Derrotei e tô com 19 de XP, galera. Ou seja, quer dizer que eu liberei 19 aliens desse Omnitrix. Ó, até aqui é 16. E eu liberei quase todos os aliens. Falta só o fantasmático. 1 de XP eu libero todos. Galera, eu achei um dragão. Talvez seja deixa pra eu tá ganhando esse XP. Tá, vou tentar derrotar ele usando a raia jato. Nossa, ele já tá me atacando, esse sujo. Toma. Derrotei? Não, ele caiu na água. Tá, eu não posso subestimar esse dragão, galera. Calma aí, vou tentar descer acertando. Nossa, acertei uma muito linda nele. Tá, tem que subir acertando também. Galera, eu tô conseguindo acertar bastante ele. Ah, eu tenho que derrotar esse dragão. Boa. Nossa, galera, mas quando ele acerta também, ele arrebenta. Ele ainda fica pousado ainda, esse debochado. Calma que eu acho que só mais algumas eu derroto. Caraca, esse dragão não perde nunca, galera. Acho que é o dragão mais resistente que eu já lutei. Ah, derrotei, finalmente. E nível 20. Ufa, consegui liberar todos os aliens desse Omnitrix aqui. Olha, que coisa feia. Bom, mas desse jeito, eu acho que eu finalmente me tornei um pró no mundo do Ben 10.